Ela ri pedindo pra mim: meu bem, eu não dormi esperando você voltar. E
eu não voltei esperando você dormir. Meu bem, eu não dormi esperando você voltar. E eu não voltei esperando você dormir. Meu bem, eu não dormi esperando você voltar. Hoje já já tem Francis Lopes. É verdade. Na sequência, Jorge Robson e banda. E pra fechar a festa tem Arrocha o Bicho, que vai cantar Tira, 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 tira o bicho. Ai, que loucura, né? Quem é que tem amanhã? Às 10 horas da noite tem Eli, o cãozinho dos teclados, Frank Aguiar. Sempre. É. Sim, sempre fazendo show aqui na festa pra você. União de Núcleo Associação e Sociedade dos Moradores de São João, Heliópolis e São João Clínico, o qual o nosso presidente João Miranda Neto está aqui, né? E eu sou o diretor de comunicação, Tony Vem comunicador, né, Tony? Tá onde agora, Tony? Agora eu estou na rádio ABC, AM 1570. Francis Lopes! Ui! Rocinha, senhora! Arrepia! Opa! Vamos lá, a cunha! Vocês, que é um prazer muito grande a gente estar voltando aqui hoje, né? Porque nós estivemos aqui no ano passado, todo mundo cantou com a gente, todo mundo animou com a gente, é muito bom. Infelizmente, temos que passar um pouco cedo, né? Devido aos outros shows que a gente tem na noite, mas o importante é que a gente está aqui com essa galera que está aqui presente para dançar forró e brincar. E eu trouxe o CD para dar para vocês. Já vou dar o CD para quem estiver mais animado aí. Tem problema aí, mano? Olha só aí. Quem quer o CD? Quem quer? Olha, ele tá vendendo aqui do lado só R$5 o CD, R$15 o DVD original. É, o DVD que a gente gravou agora no segundo da carreira. Quem tá afim de dançar forró aí? Cadê os homens que gostam de mulher? Quero ver você sua, gostosa.
essa minha bundinha. Alguém já conhece? Minha bundinha. A 6 euros. Deixar a foto com a galera aí da produção, quem quiser vai pegar, porque cara, é um estado machucar alguém aí, tá bom? Yeah.
Alexis Lopes, volume 10. Yeah.
Thank you.
Yeah.
vamos ter grupo A Lavi, vamos ter ainda banda de forró, chega o top, Vivo Dance, é Rosto! Rosto! Iniciando contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aumentando decibéis. Direcionando o sistema. Ok, todo pronto. Começa agora o som mais estremecedor do planeta. Prepare-se para o som mais estremecedor do planeta. E toca. Balance, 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 balance.
se acessar o meu fuji. Vai soltar um grito bem forte. Quero ver. Vamos lá. Um, dois, três e... Foi no escapada que eu te conheci. Dançando, enchendo a cara, fazendo parar. Tô nem aí. Quem tá feliz ainda não carinho, que saudade dessa galera. Nossa, tô vendo gente bonita demais hoje aqui. Só quem for, a galera do Nordeste, joga a mão pra cima pra me ver. E uma salva de palmas pro Nordeste. Piauí tá comigo aí. Bahia, Maranhão, Rio Grande do Norte, São Paulo. Mas vocês são filhos de nordestino, com certeza, né? Com um prazer estar com todos vocês. Júlio, vão filmar, gravando ao vivo. É sucesso aqui em Leópolis, hein? Então, obrigado pelo carinho de vocês. Sejam bem-vindos. Dança um forró de qualidade. É Cristiano Estilo Dance. Alguém conhece aí a Lapada na Rachada? Vocês conhecem? Vamos lá na swingueira, então? Ó, então é assim. Primeiro vou convidar vocês para aprender as mãos. Quando eu falar assim, é diferente, vem com a gente. Vocês falam, Cristiano Estilo Dance. Vamos lá? É diferente, vem com a gente, Cristiano Estilo Dance. É diferente, vem com a gente, Cristiano Estilo Dance. Quem tá feliz dá um grito. Oh,
Yeah.
Yeah.
Esse cara, gente boa pra caralho, entendeu? Eita!
teu sofrimento. Não tenho ligação, eu perdi quase tudo. Tentando te esquecer, vindo agora morrer. Não posso até acabar a mão. Já sei que é de barata, boca de vampiro. Um dia eu te tiro de vez o meu coração. Aí eu mais te quero, amor, não tenho ouvido. Eu quero ouvir você se andando assim, mas você não vale não.
Vem, aviões, o forró, volume 2. É o balançado mais gostoso. Vai, aviões, simbora. Tocando, eu me remexo, não quero ter rabo preso, quero derramar suor. Dançar no machucado, peneirado, pisadinho no arrojo, escurinho com aviões. Vem, aviões, o forró, volume 2. É o balançado mais gostoso. Vai, aviões, simbora! Tocando, eu me remexo, não quero ter rabo preso, quero derramar suor.